As nações ultimamente estão clamando por paz. O fim dos tempos chegando, o céu já mostra os sinais. A igreja se prepare para o dia do julgamento. Jesus Cristo está voltando para o arrebatamento. Já tem reino contra reino, guerra e rumores de guerra. E o nome de Deus pregado nos quatro cantos da terra. Todo olho vai ver Cristo na nuvem glorificada. Qualquer hora o noivo chega e a noiva vai ser levada. Terremoto e tsunamis, ciclone, raio e tufão, deslizamento de terra, tornado, incêndio e vulcão. Essas coisas são estranhas, mas tinha que ser assim. Esses sinais anunciam que é o começo do fim. Essas coisas são estranhas, mas tinha que ser assim. Esses sinais anunciam que é o começo do fim. Hino, começo do fim, letra e música de Gilmar de Oliveira, mais um presente que Deus nos deu.